E aí, meu povo, trouxe mais um tutorial. Dessa vez é sobre aquarela e a gente vai ver sobre a marca Pentel e da Winsor. No caso, são linha estudantil e o restante dos materiais também. A folha de aquarela, o lápis de cor que eu uso para dar retoque e os pincéis também são da Tigre, são acessíveis e eu vou colocar na legenda. Como não é um vídeo ensinando a como pintar com aquarela, eu deixei ele um pouco acelerado, porém eu vou dar uma explicada. Bom, eu comecei adicionando os tons mais claros, nesse caso eu comecei colocando um laranja bem clarinho e um azul claro também, e depois eu fui colocando mais cor, né, para dar contraste e saturação. E eu diria que isso é uma regra, né? Porque não tem como você já ir jogando tons escuros na aquarela e depois vir com tons claros, porque por ser uma técnica aguada, ela não te permite criar camadas em cima do escuro. Por exemplo, a tinta acrílica você consegue colocar o branco depois por cima do preto. Na aquarela não, a não ser que você use guache por cima da aquarela. É possível fazer isso. Por exemplo, no olho, ele vai ter um brilhinho que eu usei guache, que é o brilhinho que eu quero dizer a tinta branca, né? O brilho dos olhos. Representei com a tinta branca. Então, isso é possível por causa do guache, mas se você for usar só aquarela, isso não é possível. Então, é uma regra. Você sempre começa com os tons claros, depois vai adicionando os escuros. Então, vamos lá. Primeira técnica é úmido sobre úmido, que é quando você aplica outra camada de tinta sobre a que ainda está úmida. Então, a primeira camada está úmida ainda, você vai aplicar mais e isso acaba gerando uma mesclagem de cores. Bom, a outra seria úmido sobre seco, que nada mais é você esperar a camada que você aplicou primeiro secar. E depois você vem com a tinta mais, como posso dizer, mais diluída e você passa sobre essa camada seca. Lembrando que a aquarela, que dilui a aquarela é a água. Você não precisa comprar outro componente para misturar. O que é um tanto óbvio, né? Porque o nome é aquarela, então você pode imaginar que, claro, vai água. A outra técnica seria seco sobre seco. Nada mais é quando a camada está seca no papel e você vai aplicar outra, porém menos diluída, com menos água possível. Então ela fica mais concentrada. E todas essas técnicas eu usei no desenho e não é um segredo, você vai testando e vai vendo o que te agrada mais. Mas claro, você vai acabar usando todas intencionalmente ou não. Bom, eu usei guache agora para dar aquele brilhinho no olho e tem a opção linha estudantil, que foi a que eu usei, tem caneta em gel, tem a opção linha profissional, você pode usar posca também. Depois eu adicionei no pratinho as cores que eu ia usar, azul, vermelho, amarelo, porém depois vocês vão ver que eu adicionei mais, adicionei laranja, depois coloquei verde, enfim, para chegar aos tons que eu queria, né? Porque na aquarela da Pentel eu tive que dar uma saturada nas cores, porque elas não têm uma saturação boa. Não que a Winsor seja super superior,
porém ela entrega mais qualidade e mais pigmento. E a Penteula também é inferior em relação a você mesclar as cores. A técnica sobre úmido torna-se bem mais difícil usando a Pentel. Porém, quando você não quer investir muito e quer isso como um hobby ou quer apenas testar, a Pentel se encaixa super bem nisso. Mas se você tiver condições de investir mais, a Winsor, a Van Gogh são marcas boas para linha estudantil, para começar, sabe? Então, outra coisa importante é sobre a mistura de cores, que eu não expliquei no vídeo. Que é importante você aprender sobre as cores primárias, secundárias, terciárias e por aí vai. As primárias, como a gente já aprendeu na escola, não sei se vocês lembram, é amarelo, azul e magenta ou vermelho. Tem gente que prefere vermelho, tem gente que prefere magenta, isso não interfere em nada. Na verdade, interfere um pouquinho, você vai ver que com magenta fica mais saturado, mais aberto o tom. E com vermelho ele fica um pouco mais fechado, os tons que você mistura para criar. Mas isso fica para um próximo vídeo, porque eu acho que demanda mais tempo e acho que não vai se encaixar muito bem nesse vídeo. Vai ficar meio maçante. Mas dando um resuminho, os tons primários que criam os demais tons. Por exemplo, você misturou amarelo com azul, você cria verde e por aí vai. Algo que é importante e que eu quero destacar aqui é que a Pentel também tem outra coisa que me incomodou, que é não conseguir chegar ao tom de preto com misturas. Diferente da Winsor, que quando eu iniciei com a Winsor. Não tô falando desse vídeo, mas quando eu iniciei a aquarelar. Meu primeiro estojo foi da Winsor, então eu não tinha um tom preto, a tinta preta, porque não vem no estojo. Então eu fazia misturas que conseguia obter o tom certo de preto. Já a Pentel, nossa, nem milagre ajuda. Então isso é um ponto importante. Bom, e como eu apliquei o lápis de cor no primeiro passarinho que eu usei a tinta da Winsor, eu vou também aplicar nesse da Pentel. E no final vocês vão notar a diferença, como que o pigmento influencia. E claro, o papel também, mas no caso eu usei o mesmo papel e o que diferencia em si é a tinta, porque o restante foi tudo igual. E aí vocês tiram suas conclusões, se tem alguma diferença pra você, pra mim é bem nítido. Mas aí vocês decidem. E é isso. Valeu, gente. Tchau.